Alô? Tata Erosa? Então, eu tô ligando porque eu tô querendo fazer cobertura aí do troféu Tele Santana com o blog Camisa 12. Tirar foto com o jogador. Fala pra perguntar pro Bolivar qual gel que ele usa no cabelo dele lá. O estagiário aqui quer saber qual gel que o Bolivar usa no cabelo. É, vê se o Dadá para no ar realmente. Será que rola? Fala que a gente é limpinho. É, a gente é limpinho, toma banho assim de vez em quando tem jogo na arena, a gente toma banho. Mas não? Tem jeito não? Sei. Só arrumando. Sei. Mas então tá. Mas ok. Um abraço pro Leopoldo. Falou. O jeito é pra rua, filho. Resolver isso. Resolver esse problema assim. Todo dia, oi, salve. Salve a torcida organizada. Aqui também, tô entrando na porta do fundo do ônibus, detendo dinheiro pro táxi, todo mundo chegando pro táxi, pulando cagado, é melhor não ir mesmo não. Com as bandeiras tremulando, ela segue o carro, por esse Brasil inteiro. Ela grita o tempo todo, xinga palavrão, chama o juiz. Não fomos convidados para o troféu Tele Santana, mas começamos aqui o troféu Lorisandre. Olha, eu não tenho preconceito nenhum assistente. E o primeiro que vai participar é o Dudu. Sigo no Twitter, Dudu de Araújo. O Dudu é meu colega de faculdade. Toma aí, Dudu. Primeira categoria, a voz mais exótica do ano. Não sou tão bom, nem tão ruim. Aumentar consideravelmente as receitas. Não tinha patrocínio de camisa. Enquanto ela não ia jogar bola comigo, eu ficava fazendo birra. Eu acho que exótico é o Maluf, né? Aquela Maluf, aquela voz sexy, assim. Atendente de hotel. Com certeza o Bernardo. Isso, aquela vozinha dele, máxima de homem. A voz que seduz as meninas? Com certeza. As meninas mesmo. Oh. Ricão? Ricão? Que atrai a mulherada? É. Claro, Richard, aquela voz sensual. Richard, aquela voz que conquista a mulherada? Sim. E cada fruto que eu ganhei, trarei pro nosso ninho. E quem que é o gigante do ano? Bernard Patrick. Verola. Bom, qual que é o seu nome? Ney. Ney, o Ney tá aqui em frente à loja do Galo, já garantiu a camisa dele pra curtir 2012. Mesmo o Berola. Berola, bola na área com o Leonardo Silva, rebra o Berola e ganha. Ganha, o gigante do ano. Que cara que não perde uma bola aérea. O Berola. É o Berola? O maior de todos. O que só faz gol de cabeça. Presta aqui. Só um minuto, gente. Aí, só um minuto. Berola? Berola, todo mundo botando Berola. Embaixo, nem passa uma. Agradou a torcida, né? Bernardo tem. Bernardo. Neto Berola! Primeira torcida, vai o delírio aqui na Arena do Jacaré. Então para o Abacaxi 2011. Mancini de atacante. Serginho na lateral direita. Magno Alves cara a cara com o goleiro. Eu tô aqui gravando com o Guilherme Santos. Vitor aqui da loja do carro. Ô Vitor, deixa eu te falar, aqui no nosso prêmio Lorisandre, que a gente foi expulso do troféu Tele Santana, eles não deixaram a gente ir lá. Magno Alves, cara a cara com o goleiro. É. Boa, Magno Alves. Cara a cara com o goleiro? Cara a cara com o goleiro. Vai sentir saudade dele em 2012? Ah, vou demais no culto nosso, lá ele vai fazer uma falta de mim. Magno Alves, cara a cara com o goleiro. De goleirada. Como é que é? Três votos já. E o abacaxi 2011, a senhora gosta de abacaxi? Gosta de abacaxi? Massa amarela. Na massa amarela, aquele de Marataí. Sim. Muito deprimente. Aqui pra encerrar, então, em frente à sede do Galo, qual é o nome da senhora? Márcia Magno. Márcia Magno, tudo jóia, dona Márcia? Obrigada. Pierre, tá pronto pra vir, manda os caras contratar o Pierre do Palmeiras, cara, tá meu pronto. Tele comemora e tira onda, faz o gol da virada.
Qual dessas três cenas foi a melhor do ano? Não sei. O Tardelli? O senhor acha que seria a Poponete? Lógico, né? Vale o voto dele pra essa aí, então. Você acha que merece o prêmio? Bonito. Muito gata? É Poponete, né? Lógico. Por que, rapaz? As paniquetas do Galo. Você não vai votar no Elton Paulista, não? Não, apesar de que se fosse o Roger, votaria. Mas eu acho que mais a ver... Olha, como eu acho que as Poponetes vão ganhar, a gente vai trapacear nesse aqui pra fazer o camisa 12 ganhar com a opção do Pierre. Poponetes. Eu tava lá na arena, mas infelizmente eu não pude presenciar, mas eu presenciei. Como é que você não viu isso, bicho? Na arena, então, o Poponete tirando a camisa. Ah, assim. Não, mas minha esposa tava comigo, ela me deixou ver. Ah, você tá certo. Eu também tava com a minha esposa, que eu amo demais. Com certeza, também. E eu, claro, filmei sob pressão, não queria filmar. Eu não queria filmar. Não queria filmar, me obrigaram a filmar. Eu do seu lugar também. É, e eu te obrigado também. Com certeza. Itatiaia? Quando que é o troféu Guará? Pode ter certeza, hein? Se não convidar o camisa 12, a gente vai lançar o troféu Guaraná, hein? Tá dito, Itatiaia. Galo, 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 na cabeça.